E aí, doideiragem, tudo tranquilo com vocês? Will 4D aqui para dar uma olhadinha em Ori and the Blind Forest. Não joguei nada ainda aqui, ó. Nossa, olha, sou eu que tô jogando já, galera. Olha os gráficos, cara. Eu gosto muito de jogos com gráficos estilizados assim. Eu acho que traz uma magia maior do que gráficos 3D realistas. Eu gosto também de gráficos 3D, gráficos muito bons, mas cara, quando eu vi o anúncio desse jogo, o teaserzinho na E3, se eu não me engano, eu fiquei louco, cara, louco pra jogar, porque eu achei muito bonito. Eu achei muito bonito. Eu lembro que eu tinha ficado um pouco triste porque tinha mostrado disponível em Xbox One e 360. Eu não tenho nenhum dos dois, né? Mas quando lançou, pra minha surpresa, saiu pra computador também. Olha, cara. Que lindo. Me lembra um pouco Tarzan. O que será que vai acontecer? Essa fala sem língua. Me lembra Ico, Shadow of the Colossus. Jesus.
Ela tava sacrificando pra me deixar viver, cara. Leva comida pra ela. Não sei nem se é ela ou se é ele, mas como ela me tratou. Olha esse bicho aqui, velho, no primeiro plano. É, como ela me tratou me lembra o dom da maternidade, né? Então eu tô tratando ela como se fosse uma mãe, uma mulher. Mas pode ser ele também. Nossa, cara, é uma carga dramática absurda, né? Nossa, cara, que abertura fantástica, uma carga dramática absurda. Fiquei aqui com
Choro engasgado. Muito emocionante. Aqui foi de onde eu vim. Ai! É, eu fiquei louco pra jogar esse jogo. Eu não sei se ele é uma plataforma. Se eu segurar, ele pula mais alto. Eu acho que... Pô, será que dava pra eu ter alcançado lá? Ah, eu acho que é por aqui. Pô, eu nem li. Ah, droga. Ele é um Metroidvania, tá? Eu acho. Será que eu alcanço lá? Alcanço mesmo? Ou seja, é um jogo meio que de plataforma. Aqui, dano. Caraca, me matou, dano! Cara, vocês viram o salto que ele deu? Ele deu um mortal, ó. Ah, aqui não deu, é só de vez em quando. Ó lá, deu. Muito bonito. É um Metroidvania, um jogo de plataforma 2D, mas com muitos elementos de exploração. Não sei se... Ah lá, apareceu de novo. Vou pegar lá pra ver se vai aparecer a mensagem. Você encontrou um receptáculo pequeno de luz espiritual. A luz espiritual foi adicionada à sua paradinha. Ah, tá. Encontre mais receptáculos espirituais pra ganhar pontos de habilidade. Ah, beleza. Tipo, a minha experiência. Então, tem muitos elementos de RPG, progressão de personagem, habilidades, provavelmente. Cai aqui. Aquela paradinha mata, pelo que eu vi, né? Então, ali só tem essa paradinha, vamos pra cá. Pra esquerda. Iago, o que é que será que acontece? Tira dano. Caraca, véi! Voltamos. Olha lá o mortal que ele dá, muito legal. Isso aqui é o quê? Item? Nada? Ah, eu só tô olhando? Achei que ele ia pegar. Você encontrou um fragmento de vida. Collect para restaurar seu life. Beleza. Meu life são aquelas plantinhas ali embaixo. Isso aqui é o quê? Você encontrou célula de energia. Agora você pode coletar e usar mais energia. Lembre-se, você pode usar energia para criar um elo da alma e salvar o jogo. B. Ah, eu consumo pra salvar o jogo. Ah, que massa. Ah, ela carrega sozinha, é isso? Tá carregando lá, vamos ver o que é isso. Aqui, quer o quê? Nada? Ah, eu tenho que fazer ele quebrar aquela parada ali. Isso. Mais um pouquinho e eu upo de level. Cara, muito bonita a arte. E o bicho era totally aggressive, né, mano? Vocês viram? Aê. Você ganhou um ponto de habilidade. Crie um elo da alma e toque em B ao lado. Como é? Não consegui ler tudo. Ah, tá. Eu tenho que criar. Beleza. Aqui eu não vou distribuir agora, porque geralmente eu estudo muito isso antes de começar a distribuir, porque geralmente você não tem pontos suficientes pra investir em tudo, entendeu, galera? Então depois eu vou ler isso com calma e investir. Por enquanto vamos só indo pra frente. O que é que estava perdido? Ah, eu ataco. Tá ok. Agora estamos falando, leque. Agora experiência de rodo.
Agora eu tô me sentindo poderoso. Ah, tá. Cai, cai, cai. Minha experiência. Caraca, eu nem peguei a experiência. Legenda do mapa. Tá. Clareia subterrânea 18%. Como é que faço pra ir pra lá? Encontrar a árvore do espírito. Ah, tá. Ah, isso é pra marcar só, entendi. Vamos lá. Select pra ver o mapa. Ah, beleza. Então é, ou é por aqui ou é por ali que eu tenho que ir. Ah, leque, agora eu posso. Agora eu posso pegar a experiência desses negócios aqui. Será que tem caminho aqui, ó? Não tem. Ai. Muito massa como ele dá esse supapozinho pra... pra subir. Ah, isso aqui é vida. Isso. Ah, perdi o tempo do pulo. Abre de sésamo! Você ganhou um ponto de habilidade. Foi uma inspiração estruturais antigas ligadas a raízes, à árvore do espírito. Isso vai me dar um poder, será? Ah, então além de salvar com aquela mana, eu posso salvar aqui também. Aquilo ali só deve conseguir com algum poder. É isso que define o Metroidvania, tá vendo? A exploração. Eu sei que tem alguma coisa ali, mas eu só posso chegar lá depois que eu conseguir um poder específico. Então eu tenho que ficar indo e voltando. Deixa eu ver como isso vai ficar marcado no mapa. Não vai. Ah, tá. Legal. Aqui não tem caminho, né? Eu acho. É por cima lá. Ali. Por ali. Por ali. Right trigger. Consigo afastar. Que é isso? São usados para abrir portões espirituais. Lembre-se que cada portão espiritual precisará de um número diferente de pedras fundamentais. Ah, beleza. Olha, é isso aí, é pra abrir esse portão. Quanto será que precisa? Ah, são duas, ó. Tá na porta. Eu coloquei uma, tem outra do outro lado. Deve ser aquele negócio que tá ali em cima. Vamos lá. Olha aqui. Duas.
Coloquei as duas. Abre-te, Sésamo. Cara, a arte, a música é muito bonita também. Ah, olha lá os caminhos. Aí eu venho aqui, vejo. Acho que é pela direita que eu tenho que ir. Bom, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Eu estou gostando demais do jogo. Muito legal mesmo, Ori and the Black Forest. Se você é novo no canal, se você gostou do conteúdo, quer continuar acompanhando, se inscreve aí, deixa o like. Obrigado aí, abraço pra todos vocês do fundo do coração. Beijo, fui!